é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Ah, beleza, legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N esportes, mudando o jogo. Salve, salve, torcedor do futsal! Seja muito bem-vindo! Eu sou o Luiz Silvério, estamos ao vivo pela CBFS TV e N Sports. Vai começar a quarta partida da quinta rodada, é o último dia da fase de grupos. O confronto APCF-ADF do Distrito Federal versus Taboão Magnus de São Paulo. Valendo classificação. Em instantes você confere todos os lances, todos os detalhes. Expectativa de um bom jogo. Vimos na estreia da quinta rodada, na abertura hoje mais cedo, a vitória do Copag Multimed por 5-1 sobre Estrela do Norte. O Estrela vai para casa, o Copag vai se classificando. Depois da derrota do Praia Clube, que também se despede para o Celemaster por 6-2, classificado. E agora, a instância, acompanhamos a vitória do Leoas da Serra por 1-0 sobre o House via Motes. Leoas, nas quartas, o House volta para o Mato Grosso. Em instantes, nessa transmissão, nessa jornada, o APCF-ADF encara o Taboão Magnus. Vale classificação. E às 7h45, também valendo vaga, a CE 2 de Janeiro da Bahia contra o Deck Operário do Mato Grosso do Sul. Para as emoções desse jogo, temos Leonardo Sanches, que vem em instantes. Primeiro a classificação do Grupo A. Taboão Magnus primeiro, a DTB Telêmaco Borba em segundo, classificados. O Copag Multimédia em terceiro, vai passando como melhor terceiro colocado. Em quarto, a APCF-ADF, que busca a classificação. Em quinto, Estrela do Norte. No grupo B, classificado com 100% de aproveitamento, 12 pontos, Celemaster. Em segundo, Clube Resenhas, também classificado com 2. E em terceiro, Deck Operário do Mato Grosso do Sul. Em quarto, ACE 2 de Janeiro. Em quinto, Praia Clube de Minas Gerais. Volta para casa. E no grupo C, classificado as donas da casa, Londrina. 3 jogos, 3 vitórias. Em segundo, Leoas. Classificadas também, em terceiro, SK Boa Esperança do Espírito Santo, eliminado junto com o House via Motos do Mato Grosso. Tá aí na sua tela os cruzamentos já definidos. O Taboão vai encarando, por enquanto, o Deck Operário do Mato Grosso. Isso pode mudar conforme o resultado dessa partida e também da próxima. Portanto, o segundo melhor terceiro do índice técnico. O Londrina enfrenta amanhã às 7h45 o Resenhas do Goiás. Na outra chave, Celemaster, às 16h15, 4h15 da tarde, enfrenta o terceiro melhor colocado dos dois, que pode ser, por enquanto, é o Copag. E às 18 horas, definido a DTB contra Leoas da Serra. As semifinais, às 3 horas e 4h15 no sábado, e a grande final às 10 horas da manhã no domingo, ao vivo. CBFS TV e N Sports. Vamos para o confronto, a APCF-ADF, Taboão Magnus. Mais cedo você conferiu as emoções com Jefferson Oliveira.
e o Guilherme Eduardo. Fiz com o Gui o último jogo e agora eu, Luiz Silvério, e nos comentários, Leonardo Sanches, o meu companheiro, das maiores emoções que vivemos até agora nessa Taça Brasil de Futsal. Inclusive, com muita rouquidão. Já peço desculpa se falhar por aí, mas a gente está se entregando. Igual as equipes, a equipe de transmissão e organização também se entrega para levar para você toda a emoção da Taça Brasil. Boa tarde, Léo. Seja bem-vindo. Que bom que você está aqui de novo. Boa tarde, Luiz. Boa tarde, amigos telespectadores. Pessoal acompanhando a gente aí pelo canal da CBFS TV e N Sports. Depois de ontem, muita emoção. Anteontem também, dia quente. Esperamos aí fechar essa primeira fase com dois grandes jogos. A PCF e a ADF jogando a vida na competição, precisando ganhar para se classificar. E Taboão para carimbar o primeiro lugar do grupo, 100% de aproveitamento e entrar embalado no mata-mata, nas quartas de final. Valendo vaga, expectativa de grande jogo. A delegação do Copag está de olho nessa. Porque o Copag só não se classifica se o APCF ADF vencer Taboão agora. Exatamente, Luiz. Final de primeira fase, é hora de fazer conta. Todo mundo com a calculadora na mão aí e aguardando o resultado desses dois últimos jogos. Tudo pode mudar hoje ainda. Copag venceu hoje, fez o dever de casa, naturalmente. Não adianta torcer para o adversário se não fazer a tarefa. Venceu por 5-1, Estrela. Um abraço para o Tocantins. No momento que você confere a entrada das duas equipes. Seja muito bem-vindo à nossa transmissão. Essa é a Taça Brasil de Futsal Feminino Adulto, divisão especial. Estamos no ginásio de esportes da C-Courts, o Moringão, em Londrina. A Taça Brasil de Futsal é um apoio Pro Esporte, Copel e Governo do Estado do Paraná. No momento que se cumprimentam as equipes, a escalação vem na sua tela. APCF-ADF, goleira 14, Susan, 7, Leti, 10, Popó, 15, Amanda, a capitã, 9, novinha, treinador Lucas de Oliveira. Taboão, escalado com 3, a goleira D, 6, Lori, 13, Natalinha, 11, Pão, 16, Jaquinha, treinadora Cris Souza. A equipe de arbitragem é responsável por esse duelo. No primeiro apito, Catiúcia Meneguzzi dos Santos. No segundo apito, Rutiana Camila Medeiros da Silva. Na súmula, Patrícia Maria Vidal Buturi. No cronômetro, Fabiana da Silva Araújo Pinheiro. As comandantes da arbitragem para APCF-ADF versus Magnus Taboão ou Taboão Magnus. Vale vaga. Já já vem a informação. Você já notou nas 5 iniciais alterações na equipe do Taboão. É isso mesmo, já já o Léo traz as mudanças no quinteto inicial e também no time convocado para a partida de hoje no Taboão. Taboão é o melhor ataque da competição, com 20 gols marcados. E também tem a artilheira da Taça Brasil, a número 15, Lívia Muda, que já antecipo antes do Léo, é desfalque hoje, cumprindo suspensão automática depois de 2 cartões amarelos consecutivos. É o corre da bola pesada na sua tela. Está valendo a APCF-ADF Taboão Magnus pela quarta partida da quinta rodada. Valendo classificação, a APCF-ADF na sua esquerda, com o uniforme azul,
À sua direita, o Taboão Magnus, já classificado, joga com o uniforme amarelo. Movimenta a PCF, Lete. Tenta entre as pernas da Jaquinha. Desarmada. Alô, chat. Estamos de olho. Obrigado pela sua participação. Já deixou o like? Já se inscreveu? Estamos chegando a 100 mil inscritos no canal da CBFS TV. Manda o seu alô aí. A galera de São Paulo. A galera de Taboão da Serra. O pessoal do Distrito Federal também. Vem o passe no comando. Ficou, Jaquinha, pode pintar o primeiro chute, vem fraco. Fica com ela, Milena. Subiu, tá bom. Tirou bem a marcação. Complementando a informação, Luiz, Luana, a capitã do Taboão, junto com a Drica, camisa 10, estão poupadas hoje. Poupadas fisicamente. Lívia, como você já antecipou, cumpre a suspensão pelo terceiro amarelo. E são desfalques para a partida de hoje, Taboão. Goleira Flavi, número 22, também se junta a Luana e a Drica, recuperando o desgaste físico da competição. Exatamente, perfeito. Movimenta, tá bom, bola na Jaquinha. De primeira, o passe na tabela, fica longo. Não chega a Lore. No gol do APCF é a Susan. Não é a Milena, número 14, Susan. Sai jogando, Popó. Na marcação da Jaquinha. O passe na ala, interceptação. Pode vir o remate pro gol, primeira oportunidade. O chute, travada. Movimento, tá bom. Lore, Jaquinha, no lance individual, desarmada. No jogo passado, nós falamos da Susan e da Lisa. Duas irmãs gêmeas no mesmo time. E aí eu falei que tinha no Taboão também, né? Enquadra as duas. Número 11, Pão. A Paola. E a número 6, a Lore. A Lorena. Com esses dances difíceis de acontecer. Em dose dupla, portanto, na Taça Brasil. Lorena, interceptado o passe pela novinha. Que privilégio, hein, Léo? Imagina, um irmão, uma irmã gêmea, você conseguir jogar futsal profissional em alto nível, no maior campeonato do Brasil, em um dos maiores times do mundo. Deve ser legal demais. Nem fala, normalmente sempre nasce um irmão bom e um irmão ruim, né? Sempre tem. Agora, ter dois casos no mesmo campeonato é realmente muito raro. E em dois times de ponta. Na ala, o chute, ela lá! Fala dela! Era número 11, Japão. Recebeu com a esquerda, na ala direita. Queimou as mãos da Suzy. 17-28. Para o final do primeiro tempo. Tá bom, comandando as ações no início. Acabada. Bola para o APCF. Susan Luiz, goleiro do APCF ADF, muito experiente, premiada internacionalmente. Recentemente ganhou o prêmio do Mundo Gala Futsal aí. É uma goleira muito reconhecida pelos amantes do futsal feminino aí. Quem acompanha já é figurinha carimbada. Anotou? Pegou? É o futsal brasileiro. O melhor futsal do mundo. Representantes da seleção brasileira, principal, sub-20 de base. Jogadoras renomadas, com passagem pelos melhores e maiores times do mundo. Super premiadas, como trouxe a premiação da Susan. O Léo agora. No último jogo você viu a Nessa em quadra também, 3 vezes melhor do mundo. E falando em seleção, nesse jogo temos goleira Deise, camisa 3 do Taboão, e Natalinha, hoje capitã do time na ausência da Luana, recém-campeãs do torneio internacional com a seleção brasileira. Jaquinha na ala esquerda, olha só o Taboão, era com a Pão. Vai trocar o primeiro quadrante já a equipe da PCF. Sai do gol, Susan. Vamos ver a reposição. Já tem troca na PCF. A Deise sai, faz a sombra. Vai repor em jogo a número 3, goleira.
do Taboão. Lore vai trocar também a Cris Souza na equipe de amarelo. Pão. Jaquinha pede na ala direita, ela põe na referência. Com a faixa de capitão hoje a Natalinha. Fica de olho nela, o trabalho de pivô da Natália, número 13, é excelente. Seleção brasileira, número 13, do Taboão. Corta para dentro, Pão. Na diagonal, Lore. Natália, Pão. Na Jaquinha, foi pro chute, saiu. Bloqueio é falta. Vamos identificando, conhecendo e reconhecendo as trocas da equipe da PCF também. Na quadra, Leti volta. Também volta a 15, Amanda capitã. A Rose também, não, a Geu, número 5. E na barreira, a Lê, 21. E Luiz, hoje a gente não vai conseguir ver um movimento muito, muito utilizado pela Cris Souza, que é colocar a Natalinha e a Lívia, que são duas pivôs em quadra, e recuar um pouquinho a Natalinha na armação. Ela tem essa qualidade de passe, e quando a Lívia está em quadra, ela vem para ala. Segue. Falta. Natalinha na bola, ela com a número 13. Passou a marcação, tirou a barreira, desmontou. Belo desarme da Amanda. Vem jogar a Desirê. Bola com a Natalinha, hoje com a faixa de capitã. Lembrando que a Luana, a capitã e titular, está descansando. Não está relacionada para o jogo. Desgaste físico. Opção técnica da comissão do Taboão. Natália, balançou. Vai achar o espaço. Cruzado, tirou. Bela participação da Geu. Eu gosto do futsal da Geu. Também a primeira participação da canhota 16, Maria Rodrigues. A Maria Clara também entrou na quadra. É artilheiro do EPCF Edev na competição. Ali, balançou na frente da Natália, levou vantagem na cobertura. A Lorena fica com a bola. Lore vai virar a ala. Estreia no jogo também Cláudia Romero. Ela tem 2 gols na competição, a número 7 do Taboão. Maria sobe a quadra do Taboão. Desarme, Natália de frente pro gol. Fez a fita, desarmada pela Lê. Olha o rebote. O entrave na disputa de bola é grande. Na quadra também, Alana Alencar com a número 8 do Taboão. Tem um gol na competição, Alana. Contra-ataque, Maria Clara aciona bem. Falta. A número 30 da equipe de azul. Na quadra, Geu, Alê, Maria Rodrigues e Maria Clara. Com a Suza no gol, é o time do APCF ADF. Natalinha, Alana, Lorena. E Cláudia na equipe do Taboão com a Desirê no gol. Já vai trocar. Rebeca, número 5, primeiro momento dela na quadra. Rodou bem, rodou bastante já a Cris, usando praticamente todos os elementos que tem disponível na convocação da partida de hoje. A bola na profundidade, belo passe da Natalinha, fica com a Susan. Na finalização da Romero. Maria, entra na bola, Geu, marcada de perto. Sobe a quadra, Taboão. Sai pela ala. Pisou na bola, Maria Clara. Inverteu, abriu a ala bem para Maria. Rodrigues de perna direita. Explode na marcação da Cláudia. O passe saiu bem, Alana. O desarme. Vamos chegando à metade do primeiro tempo. É um jogo truncado, é um jogo disputado. Ninguém conseguiu chegar com muito perigo ainda. As duas equipes brigando muito pela bola, um jogo ainda muito físico. Todo mundo buscando uma triangulação para a finalização. Romero busca para fazer o passe ou o chute. Desarmada pela Maria, bola para frente. Afasta o perigo, a PCF vai marcar. A PCF com a linha de marcação bem baixa. Preferindo dar a bola e deixar a Taboão trabalhar a bola longe do seu gol. Rebeca, Alana.
Na ala direita, Cláudia, vai abrir a aula. Atravessa a quadra, não, segura. Natalinha vem receber, vai fazer o papel da fixo. Começar a jogada. Subiu o quadro também a PCF. Dificulta a saída de bola. Fica no vôlei agora. Rebeca, o passe cruzado, fica com a Lê. Vamos ver como é que sai. A Gil faz a falta. Falta de ataque. É, foi tentar... Falta de ataque não, né? Desculpa, não. A PCF estava já com a posse. Exato, ela foi tentar impedir a marcadora do Taboão de pressionar a saída de bola, acabou cometendo a falta. É, é um lance perigoso. Taboão tem excelentes finalizadores e a bola parada é sempre muito bem treinada pela professora Cris. Excelente observação. Nos comentários, Leonardo Sanches. Vamos ver se tem jogada ensaiada. Aqui no cantinho, o Lucas passando as recomendações. Enquanto o pessoal se concentra lá, aguardando a autorização. Está valendo. É passo, é chute. Passou na Natália, pisou errado. Vem para o contra-ataque. Alete, a falta. Eu também achei. Alete ia sair com a bola dominada. A Alana desloca ela. Não chega a ser tão forte para uma queda, mas tem a falta. Certo, Léo? Certo, correto. É, matou a jogada, ia sair na cara do gol ali, estava sem cobertura. É, fez o suficiente para matar a jogada. Vai subindo, tá bom. Marcação da Cláudia lá em cima, Natalinha. Dificulta a saída da Maria Rodrigues. Com a perna esquerda, trabalha 16. Olha só, saiu bem, perigoso, mas saiu bem. Ganhou a quadra, pode vir. Agiu de perna esquerda, chute, Desir. Já estava fora. Não, arbitragem marca tiro de meta, correto. Podia ter deixado de jogar, né? É, um pouco de preciosismo ali da professora, da árbitra, mas segue o jogo. Natália, já na quadra ofensiva, tá bom. Romero pra Alana. Na verdade é a Rebeca. Rebeca, Natália, entra pisando. É a capitã. Buelasco, jogo de efeito! Vai pra lá que eu vou pra cá. O elástico da Natália entrou. Saiu da marcação, mas a cobertura chegou bem. Alana para Natália. O passe na diagonal, achou legal, passou pela marcação. Ficou Alana, pode pintar para o chute. A Cláudia pede, não recebe. Está com a Rebeca. Agora sim a Cláudia. Pisa, toque, sai, esse é o futsal. Não vem na Cláudia de novo. Alana coloca na referência. Natália gira, sai bem na marcação. É competente demais a número 13. Alana de novo, vamos ver. Para a marcação da Lei, explode na 21. Um pouco lento o time Taboão, né? Bola parando muito, jogo muito, muito mastigado ainda, não está conseguindo trocar a passe com velocidade para mexer com a defesa do Distrito Federal. Cláudia, Rebeca, pisa. Entrou, Natália. Na marcação de perto, Maria Clara, meia quadra, a equipe da PCF. Vai sair na diagonal, bola para ela, Cláudia, belo corte dali. E aí, qual vai ser? Bola na Geu. Pisa. Vinha para a troca, Maria tem que segurar. Novo quadrante, vai pôr o Lucas na quadra. Alana, intercepta. A Maria sai da quadra, novinha com a 9-9 de novo. Vamos chegando à metade do primeiro tempo. Troca também o Taboão. Vai vindo a quadra pela primeira vez, a número 33. Cali. Gira a bola, Taboão. Concordo com o Léo, tinha que ser um pouco mais rápido. Mas deve ser o cansaço. Foi assim com o Leoso no jogo anterior também. Uma troca de bola mais tranquila, sem muita velocidade. E Léo, assim, no jogo anterior, Leoso também demorou para abrir o placar. Só que respeitosamente, contra um house um pouco mais fraco do que o time da PCF. Veio o Taboão, 0-0. Desirrei pro jogo, vamos ver se ela rompe a linha que divide a quadra. Assim o fez, Desirê, a goleira, número 3, no quadrante, não é losango, a marcação da PCF. Olha só, achou fácil o passe, vem a marcação da Popó, bloqueou a Alana, volta. Agora sim, menos de 10 minutos para o final do primeiro tempo, subiu novinha, errou, o passe é Desirê, põe para a lateral. Consegue marcar bem a equipe da PCF. O passe, já uma finalização para fora. É, no primeiro momento ali, a marcação da PCF e a ADF deu uma bobeada, sobrou a ala, mas Popó conseguiu recuperar bem. E depois subiu com consciência em cima da Dese, fechando a linha de passe, fechando as opções e obrigando ela a rifar a bola para a lateral. Bola com o Taboão. Subiu, quadra, Jaquinha está de volta.
A Kali continua na quadra. Agora Lorena, o passe cruzado. Era pra ela. A PCF e a DEF. 7 vezes seguidas campeã brasiliense. Por isso está aqui. É o 7º título seguido. Por isso vem representar o Distrito Federal na Taça Brasil. Autorizado, tá bom. 0-0 no placar. Direto pro gol. Cai bem, segura a Susan. Vem, Taboão. Pode pintar o chute, Lorena. Sai fraco. Defesa da Susan. Bola para a lateral e vão marcar. É isso. Já falei aqui, repito. Não dá para sair jogando? Entrega e vão marcar. Faz parte do jogo. Jaquinha. Movimenta, Lorena. Fica com ela. 0-0. Alô São Paulo, alô Distrito Federal. Estamos ao vivo pela CBFS TV e N Sports. Quero a sua participação no chat. Aqui o contra-ataque da PCF. Popó passou, novinha, pode vir. A finalização escapa. É o que está querendo esse time da PCF e ADF. Marcação está na linha bem baixa, bem fechadinha e buscando uma bola. Aqui é uma bola espirrada, uma bobeira da marcação, sem cobertura para poder finalizar na Dese. ADF jogando a vida pela classificação, hein? Se a DF vencer, o Taboão se classifica em melhor terceiro colocado. Não? É, vai depender do confronto também de DEC Operário e a CEA 2 de Janeiro ainda, que também estão envolvidos nessa disputa pelas vagas do terceiro lugar. Perfeito. Tem que vencer e esperar resultado. Difícil, hein? Mas não é impossível. Olha o pulinho da Jaquinha. Eu gosto. Eu acho bom. Vem, Kali. Na ala direita, vem o Taboão, 8 minutos para o final do primeiro tempo, Jaquinha, entra, pisa, sai, esse é o futsal, Kali na jogada individual, para cima da marcação, recupera a Leti. Leti, Popó, novinha e Amanda, o quarteto da PCF na quadra, saiu o chute na rede de proteção, bem longe, para cima a finalização do Taboão, veja no replay. É, pegou na orelha da bola ali e jogou ela longe do gol. Abre a quadra, Susan. O Léo já explicou como é que funciona quando a goleira cai aqui na ala. Já já ele traz de novo a informação pra você. É básico, mas não custa repetir. Esse é o futsal. O esporte genuinamente brasileiro. Tá bom. Roubada de bola na saída, Jaquinha. Levou pra esquerda, vem a finalização. Trabalha pela banda, sai fraco. Tempo técnico do Lucas Oliveira para a equipe do PCF. Complementando, Luiz, goleira aberta na ala na saída de lateral, para gerar uma superioridade numérica contra a primeira linha de marcação do adversário. Se elas estão espetando em 2 contra 2, a goleira faz um 3 contra 2 para conseguir achar a linha de passe, quebrar essa primeira linha de marcação e empurrar a defesa para o meio da quadra. Ter mais espaço para jogar e conseguir trabalhar a bola com mais tranquilidade. Taboão Magnus, já classificado, joga para melhorar a pontuação, saldo de gols e tudo que for possível contra um adversário que luta pela classificação, tem que vencer e ainda depende de outras combinações para uma possível classificação. Nesse momento, está desenhado a classificação do Copag, do Tocantins e do DEC, se o DEC vencer o ACE. Correto. Na próxima partida, na sequência. Então, até o fim, até a última partida da última rodada, valendo classificação. A ACE entra em quadra contra o DEC com chance de classificação. É confronto direto pela vaga. Isso vai definir quem vai ser o melhor terceiro, quem vai ser o segundo melhor terceiro. Mas entre a ACE e DEC, daqui a pouco, às 19h45, é valendo vaga. Portanto, confirmado apenas 2 quartas, Londrina e Resenhas, amanhã às 18 horas, e a DTB e Leoas, amanhã também às 19h45. Amanhã são 4 jogos, os 4 jogos das quartas de finais, amanhã na sexta-feira, ao vivo,
online e gratuito para você na CBF, STV e N Sports. Lembrando que permanece a entrada gratuita, entrada franca no ginásio de esportes Moringão, para você acompanhar ao vivo todos os confrontos até a final no domingo às 10 da manhã. Popó, reposição de jogo. Já é a última parte do primeiro tempo. 0-0, duas faltas cometidas para cada equipe. Popó, subiu, Joaquinha, desarme. Vamos ver se muda alguma coisa, se acelera pouco mais o jogo no pedido de tempo. Bola na extrema esquerda, novinha. 7 minutos para o final do primeiro tempo, entrou pisando a Amanda. Pode vir, bela jogada individual entre as pernas. Cali Bolinho, Jaquinha e a Lori. É o quarteto em quadra para a equipe do Taboão. Bolinho na primeira participação dela, a Daphne. Joga Lorena. Praticamente todas as atletas de Taboão já participaram da partida, então. Se não todas. É, Taboão que veio com plantel reduzido hoje. E também importante, pode precisar de todo mundo nas quartas aí. Tem que estar todo mundo com o ritmo de jogo em dia. Entrou, pisando, Lorena. Meia quadra. Lá atrás. A marcação no PSF. Jaquinha. Tomou, novinha, pode vir contra-ataque, disputa na força. Bela jogada individual, cortou para trás de letra. Lindo lance, Popó, para cima da marcação da Cali. Ficou, Bolinho, na espetada. Fez o giro, Leti. Um pouco devagar, a Lorena cobre e faz a falta. Terceira falta cometida pelo Taboão. 6-18 para o final, Léo. É, acelerou um pouquinho agora a PSF ADF, viu a chance de atacar o espaço, conseguiu chegar bem. É, jogada parada pela falta. Mas é uma boa chance na bola parada. Bola parada, lembrando, já definiu alguns jogos aqui. Pode definir mais esse também. Troca o quarteto da Cris Souza. Voltou a Cláudia com a número 7. Voltou a Natalinha com a número 13. Ficou a Lorena com a número 12. E também ali, fazendo degrau na barreira, junto com a Desirreia, a número 8, Alana Alencar. Já o Léo confirma os desfalques do Taboão hoje. Olha o desvio, quase contra a Alana. É a bola parada. Vai voltar a Bolinho e também a Jaquinha. Provavelmente na jogada ofensiva. Por enquanto é a marcação. A PSF, olha só, furou a novinha. Mais uma grande chance na bola parada. Se pega ali, estava em condição de finalização muito boa. Uma infelicidade essa furada aí. Confirmando os desfalques, Flavi, goleira 22, capitã Luana Moura, 27, e Drica, camisa 10, desgaste físico, poupadas da rodada de hoje, e muda, Lívia, camisa 15, artilheira da competição, cumprindo suspensão. Excelente, está aí a confirmação das 4 ausências da equipe do Taboão na partida de hoje. Taboão já classificado. Aguardando a combinação de resultados para conhecer o seu adversário das quartas, Bolinho para dentro, bloqueada, tentava a finalização com a perna direita. Lorena, gira a marcação, novinha em cima dela. Dentro do vôlei, na marcação a equipe do APSF, girou o Bolinho, é a Daphne. Na marcação, ficou, perde, Maria, ganha, é o perde, ganha, Natália, na referência, marcado de perto pela Amanda. O lançamento da Souza, buscou na extrema, na esquerda, a bola corre muito. Já vai para a troca aí de novo. Sai a Romero e volta a Jaquinha. Número 7, Cláudia Romero. Já tem 2 gols na competição, a Cláudia. A Jaquinha fez 1. E como o Léo acabou de relembrar, a Lívia muda, número 15. Artilheira da competição com 6 gols. Está suspensa, cumprindo suspensão automática nesta rodada. A pedalada, bola para dentro. Natalinha entrou pisando, entrou na diagonal, bloqueada. Desirê. Daphne. Fez a finta, passe, perna esquerda. Lorena. Lorena com bastante tempo de quadra nesse primeiro tempo. Jaquinha tentou clarear, achou o passe. De primeira, Natália, de esquerda, Susan. Mais um belo trabalho da pivô número 13.
Gosto muito do trabalho de pivô da Natalinha. Vendo ela parece fácil, né? Parece. Daqui parece. Olha só, retomada de bola. A pisada, Natália, vai pro lance individual. Bolinho. Abriu na direita, antecipação, Popó. Olha o contra-ataque. Bela oportunidade para a equipe da VCF. Cortou pro meio, Novinha, vem pro chute. Pra fora. No contra-ataque, é roubada de bola. Popó faz a finta na Daphne. Acha o passe na diagonal curta. A Novinha chega chutando. Por cima do gol da Desirê, Léo. É, boa. Mais uma boa chegada da PCF ADF. Tá dentro da sua proposta de jogo e tá conseguindo encaixar. Já é segunda ou terceira finalização com perigo. Novinha ali um pouco desequilibrada na finalização. Mas tá chegando o time do Distrito Federal. Sai a PCF. Na direita, bola com a Novinha, teve grande chance. Ela vai de novo pro Rabisco, colocou esse meio fio na ala. Vem tirando a marcação da Lorena. Volta pra quadra a Rebeca. Descansa a Lorena. Chama a Gil a jogada. Colocou, Ale. A PCF com o quadrante novo para o final do primeiro tempo. Vai subir a marcação, a Natália. Subiu, Tabuão. O passe em profundidade, achou. Maria Clara, fez o pivô. A parede, desarmada. Bola com a Natália de novo. Vai recomeçar o Tabuão. Pouco mais de 3 minutos. Bolinho, Daphne. Na direita, Tabuão trabalha. 3 minutos para o final do primeiro tempo. Rebeca pisou. Vamos ver o Tabuão. Tem que acelerar. Cláudio está de volta na quadra. Natália. Vai voltar a Alete também na equipe da PCF. Natália. A marcação dali. Geu antecipa. Saída de jogo. Maria Clara com a perna direita. Vem o chute. Natália recupera bem na defesa. Mais um contra-ataque da equipe da PCF. Vai criando grandes chances nas oportunidades de contra-golpe. É, esse trabalho lento de Tabuão tá facilitando a defesa e acaba gerando um pouquinho de ansiedade, né? Então, hora de forçar o passe, a PCF tá aproveitando. Gil, Maria pisou, a chance era boa, a Gil não acompanhou a jogada e a Daphne jogou pra fora. A Gil de novo, ó, apontou, jogada número 1, vamos ver qual é. Vem, Novinha, Gil, chute direto, ali no rebote, explode na marcação. Era a Rebeca. Vai para a cobrança do escanteio, a Geu, ela chama a jogada de novo, ó. 2:34, 0-0, vale vaga. Nas quartas de final, amanhã. Bola por elevação, vê a Novinha, tira a Natália. Evita que chega, a Novinha vai ter que começar lá atrás, a bola chega na Susan. Melhor goleira pelo Gala? Pelo mundo Gala, tá aí a Susan. Reconhecida internacionalmente. Passe na diagonal, ofensiva, fica a Daphne. Passe errado da Natália. Não entra a jogada de pivô do Magnus. Ô Luiz, quer mais sobre as irmãs gêmeas, aproveitando o tempo? Eu quero. Não, não foi tempo não, desculpa. Fala. Informação. Lori e Pão, além de gêmeas, jogadoras profissionais e time de ponta, são companheiras de seleção paraguaia. Ah não. Aí é demais pra mim. O passe em profundidade, Ale. Tentou, desarmado pela Cláudia. Pode vir contra-ataque, Agil. Jogam juntas pela... Então se elas jogam juntas pela seleção do Paraguai, Léo, significa alguma coisa. Você fala ou eu? Vamos lá que tem mais gente. Camisa 7, Cláudia Romero, também da seleção do Paraguai, junto com as gêmeas. E pelo lado do Brasil nós tivemos a Deise, goleira, Natalinha, hoje capitã. A Lívia muda, suspensa, e Luana poupada. Todas as atletas de Tabuão envolvidas na final do primeiro torneio internacional em Xanxerê. Vencido pelo Brasil, diga-se de passagem. Tabuão de açúcar? Que isso, incrível! Dá para ter uma noção do nível do futsal que nós estamos acompanhando na Taça Brasil. Faz as contas aí.
Na seleção do Paraguai são quantas? São três. Três. As duas irmãs, Lorena e Paola, mais a Cláudia. Correto. Três. Mais na seleção do Brasil? Quatro. Natalinha, Lívia, Dezi e Luana. Dezi e Luana. Sete atletas. Sete atletas na final do primeiro torneio internacional de futsal feminino adulto realizado em Xanxerê, Santa Catarina. A seleção venceu com 100% de aproveitamento. E se não tivesse bom ainda, Ale, preparador de goleiro, tá bom. É o preparador da seleção feminina também. Preparador Pronto. De goleiras. Só não sabe quem tá sem internet. O Brasil venceu na estreia a Bolívia por 5-0, depois bateu a Bélgica por 8-0. Eliminou a Venezuela por 2-0 na semi e venceu o título contra o Paraguai por 4-0. 19 gols marcados, nenhum sofrido. Tá aí a informação então. Gigante o futsal brasileiro nas competições nacionais, obviamente, e também internacionais. Eu ainda estou impressionado com as gêmeas, que genética. Show de bola. Menos de 2 minutos para o final do primeiro tempo, vem o Taboão. Alana. Vamos ver se movimenta mais rápido para encontrar o primeiro gol. Rebeca, pisou. Cláudia, na paralela. Natália, pisa. Olha o giro. Tava atenta a Leti. Se a Natália girar é fatal. No escanteio. A Romero aqui para vir pro chute. É ela mesmo, com a perna direita, número 7. Já marcou 2 na competição, a Cláudia. Na Natália, vamos ver se sai da triangulação. Essa pisada saindo para a finta é simples, mas é completamente fundamental e super eficaz. A Natália faz muito bem. Ela entra, pisa com a esquerda, passa de direita. Na ala, o chute da Lana por cima. Vamos entrar no minuto final do primeiro tempo. A PCF 0, tá bom, 0. No replay, a bola na diagonal do chute feito pela Lana. Acompanhou por cima a Susan. Sem muito trabalho para as duas goleiras ainda, Léo. Mas tudo pode acontecer. A Petucha inaugurou o placar na última partida, faltando 5 para o primeiro tempo. É, exatamente. As duas goleiras sem muito trabalho, nenhum chute, nenhuma finalização de muito perigo, nenhuma jogada que levou muito perigo. Mas futsal você sabe como é, só uma bola que precisa. Só uma bola que precisa, só acaba quando termina. Esse é o futsal, esporte genuinamente brasileiro. Na sua tela, Taça Brasil de Futsal Feminino. Divisão especial. 30ª edição. E Luiz, chegando informações aqui no chat, nós temos a Agatha, goleira do Taboão, que é da Sub-20. E o pessoal lembrando também da Muchacha, do Selemaster, goleira da seleção da Venezuela. Rê, goleira do Taboão, também participou desse campeonato. Enfim, é um campeonato recheado de estrelas aqui em Londrina. Recheado de estrelas, o mais alto nível do futsal mundial na sua tela. É a Taça Brasil, o principal campeonato de futsal brasileiro. Pede a falta, Natalinha, foi empurrada, houve contato, a arbitragem manda seguir. A Muchacha, que já fez o gol dela, né? Goleira artilheira, acabou sendo expulsa e cumpriu suspensão. Hoje vai estar classificada e provavelmente volta a atuar amanhã pelas quartas de finais, pela Selemaster. Incrível a goleira também representando as seleções nacionais. Ela é a goleira da Venezuela. A Venezuela que recebe a Taça Libertadores de futsal masculino. Os dois times brasileiros conseguiram a classificação hoje. Cascavel e Jeque. Bola na profundidade para acabar o primeiro tempo. Vai acabar nas mãos da Desi. Apita a arbitragem, final de jogo pela Taça Brasil de Futsal Feminino Adulto. É a quarta partida da quinta rodada. A PCF ADF do Distrito Federal, 0. Taboão Magnus de São Paulo, 0. Léo, primeiro jogo, de acordo com as expectativas e que apresentaram as duas equipes, por se tratar de um jogo classificatório, um pouco devagar, um pouco mais lento, mais estudado. As goleiras não trabalharam. Exatamente. A PCF ADF numa proposta clara de jogo, de defender com a linha baixa, não dar espaço para o trabalho de bola do Taboão. E Taboão com uma troca de passe um pouco lenta, um jogo um pouco mastigado ainda, está com dificuldade de abrir espaço para conseguir finalização. Natalinha muito bem marcada. Hoje a principal arma do time não está tendo espaço para fazer suas jogadas. É o que acaba deixando o jogo um pouco morno. Vamos ver se no segundo tempo a PCF ADF vai ter que sair para buscar o resultado. A gente espera que tenha um segundo tempo um pouquinho mais movimentado. Vamos aqui, pessoal do chat. Vanessa, Camila Portela, para ser justo também aqui. Lembrando da Bruna, do Londrina. Ontem decidiu o jogo contra o Leôs. Também participou do torneio internacional pela seleção. Mais uma estrela aí do campeonato.
Lumara, Darlete, Rosa, Felipe, obrigado pela participação, pessoal aí, assim que a gente for tendo um tempinho, tendo espaço na transmissão, a gente vai interagindo com vocês aí. Obrigado pela sua participação, vale para mandar um alô, um salve, e vale para ajudar também, estamos aqui, para aprender, confirmar e trazer as informações. No mês que vem, começa a Copa do Brasil Feminina, e já tem time classificado naturalmente, e é... Você acompanha agora na sua tela. Definidos os confrontos no grupo 1. Femali Uni Chapecó de Santa Catarina enfrenta o ADTB Telemaco Borba, que está aqui na Taça Brasil. No outro confronto do grupo 2, vem a Selemaster contra o Stein Cascavel. O Stein, que é representante do Brasil na Taça Libertadores, que também começa o mês que vem. A Selemaster aqui na Taça Brasil. O Praminas, de Minas Gerais, vai enfrentar o Taboão Magnus. E o Quirinópolis, do Goiás, enfrenta o Praia Clube, que se despediu hoje da competição. Lá na outra chave, no grupo 5, o Barbosa Futsal e MP do Distrito Federal encara o VCopag Multimédio do Tocantins. E no grupo 6, o próprio APCF ADF, que está aqui no intervalo da partida, encara o Clube do Resenhas, que aqui nessa Taça Brasil joga as quartas de finais amanhã contra Londrina. No grupo 7, o FSD do Mato Grosso vai enfrentar o Deco Operário do Mato Grosso do Sul, que joga já aqui na Taça Brasil. E no grupo 8, no último enfrentamento, a Associação Uirapuru do Mato Grosso contra o CERC, o CDB do Mato Grosso do Sul. Essa é a Copa do Brasil Feminina a partir do mês que vem na sua tela aqui na CBFS TV. E na competição masculina, também temos pronto os confrontos. Já definido na segunda coluna aqui, o Dois Vizinhos do Paraná encontra o Cerceza Iesco do Rio Grande do Sul. O Jack Crona, que acabou de se classificar para as semifinais da Libertadores, vai encontrar o Magnus Futsal de São Paulo. O Brasília Futsal ainda aguarda o vencedor de Corinthians e Praia Clube. E o House Via Motos, que teve um representante aqui na Taça Brasil Feminina, vai encontrar o FSD do Mato Grosso. Dois representantes do mesmo estado na Copa do Brasil Masculina. Do outro lado, lá na outra chave, o ASF Sorriso do Mato Grosso joga com o Braga Fó Breves do Pará. Depois, a ABB Mesa 14 do Piauí vai contra o São João do Jaguaribe do Ceará. Ainda, o ARD Apodi do Rio Grande do Norte contra o Traipu do Alagoas. E ainda, no último confronto, definido classificação para semifinais, na verdade para as quartas de finais, o Educar Futsal do Sergipe contra a Penedense São Brasense do Alagoas. São os confrontos da Copa do Brasil Sicredi Masculina, tudo ao vivo na CBFS TV e N Sports. Na sua tela também, então, como falamos anteriormente, está acontecendo na Venezuela a Copa, a Taça Brasil Conmebol, a Taça Libertadores Conmebol Masculina 2023. O atual campeão Cascavel venceu hoje o Peñarol por 4-0. Você já arrisca e coloca ele aqui, ó, na semifinal. O Barraca Central e SS Boca joga hoje. O Joinville venceu nos pênaltis depois de um empate por 3-3 contra o Ponta Alon do Peru. Joga também o Centauros contra Cerro Porteño, valendo vaga nas semifinais. Essa é a Taça Libertadores masculina. A feminina começa no mês que vem também, com o representante Stein Cascavel, a partir do dia 4, no Paraguai. Fechou? Tá aí a informação. Voltamos em instantes. É lá e cá, toque sai. Já voltamos para o segundo tempo. O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Tá, beleza. Legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades.
Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N esportes, mudando o jogo.
O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de Num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de Nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Tá, beleza. Legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N esportes, mudando o jogo. Voltamos! Salve, salve, torcedor do futsal! Está rolando a bola! Vai rolar de novo, na verdade. Vou repetir, hein? Está rolando! Valendo o segundo tempo para PCF ADF e Taboão Magnus. O primeiro tempo 0-0. Valendo classificação para as quartas de final. É a quinta rodada da fase de grupos. A última. Esse é o quarto jogo. Ainda temos às 7h45, a última partida da última rodada. Vamos identificando as atletas que voltaram agora para o segundo tempo. Pão, tentava acionar com a Rebeca. A sua esquerda de amarelo, tá bom, Magnus. A sua direita de azul, a PCF ADF. Conectou na ala esquerda, pode vir o tiro pro gol. Susan, em dois tempos. É a Taça Brasil de Futsal Feminino Adulto. Divisão especial. Estamos em Londrina, no Paraná. A equipe da casa já se classificou ontem. Já temos confrontos definidos. As quartas começam amanhã na sexta. Olha aí, o chute na esquerda da Lorena. Ajeita com a direita, bate com a esquerda. A Susan faz a defesa. Primeira movimentação para a equipe do FCF. Sobe da Boão. Marca, Popó. Apertado, chute de primeira, Susan. Uma, duas vezes, Susan. No comando, antecipada. De novo com a Lorena, Rebeca, na marcação da novinha, dobrou, Popó, boa jogada. É, Luiz, pelo jeito o jogo morno ficou no vestiário, hein? Segundo tempo começa mais quente, já algumas chances, finalizações, defesa da Susan. Esperamos aí um segundo tempo mais movimentado. Tomara que seja. É o corre da bola pesada, na sua tela. No canal da CBFS TV e N Sports. Já curtiu? Já comentou? Se inscreve aí. Falta só um pouquinho pra gente chegar nos 100 mil inscritos. Novinha, na ala esquerda, desceu, Alete, domina, volta. Com a Amanda, a capitã, número 15. Popó, na ala direita. Foi pra jogada individual. Bola pra Taboão. Ô Luiz, e complementando as informações, temos duas selecionáveis também do lado do APCF ADF. Popó e Vitória, também campeão sul-americanos com a seleção sub-20. Mais duas representantes aí, abrilhantando o campeonato. Legal, show de bola, tá aí a confirmação. Vamos trazendo mais curiosidades e informações. Recheada de selecionáveis a quadra hoje e também a Taça Brasil. Na bola, Taboão. Essa campanha da seleção brasileira sub-20, campeã sul-americana,
Também contou com a participação da técnica Jeane Borim do Londrina, que venceu o Leoas ontem. Popó, uma das campeãs, o contra-ataque, tá bom. Bola ficou longa. Popó vem com a 10 na ala esquerda, subiu a marcação. Lorena aperta ela. Sai com bola e tudo, a Popó. Na partida anterior, você viu também a número 50 da equipe do Leoas, a Vitória. Compôs essa delegação campeã do Sul-Americano ano passado, sub-20 2022. Tá bom. Troca passe, Lorena, participando bastante do jogo. Rebeca. Soltou. Cali. Troca passa. Lore. Vai abrir na Rebeca de novo. Bem postada na defesa do APCF. Abriu, quadra, pão, erra o passe, consegue recuperar. Pra cima da marcação da Popó. Pisou. Rebeca vai construindo o tabuão. Em busca do primeiro gol. O chute, pão, abriu. Não, o passe cruzado. Bela bola, enxergou bem no ataque. Não consegue a Cali. Olha só o contra-ataque, Popó. Na verdade é novinha. Sobrou um braço da Deze. Ela pede desculpa para a novinha. Vai voltando para a quadra a Daphne. Bolinho. Número 55. Pão. Lore. Na extrema ala, de irmã para irmã. Tá em casa. Desarmada pela Popó. Vamos ver se tem o contra-ataque da PCF. É o time do Distrito Federal. Jogando pela vaga. O Tabuão já está classificado. Apertou a marcação a Pão. Pão, Paola. Já tem 3 gols na Taça Brasil. Abriu a quadra, Susan. O Léo já explicou como é que funciona. A marcação aperta, a goleira abre na ala para ter uma vantagem de ataque e aí obrigar o time adversário a despressionar e assim conseguir sair jogando curto no passe mais fácil. Pouco mais de 15 minutos para a final do jogo, 0-0 no Moringão. Em Londrina você acompanha a Taça Brasil de Futsal Feminino. Na jogada individual, Pão, pisa, Lorena, pede a bola, Bolinho, chega nela, na ala direita, marcado de perto pela Andressa. Ela ginga com o pé em cima da bola, a Gil já está de volta na equipe do APCF também. Popó, vai vir a Maria Rodrigues e ali na equipe de azul, Rebeca. De perto pela Maria Rodrigues, já tá na... Maria Clara, número 30 da equipe de azul. Girou a bola, entra, pisa, sai, seu futsal. Lorena, é a Pão com a esquerda. Marcado de perto pela Popó. Tenta aumentar o ritmo a equipe do Tabuão na troca de passe para achar o espaço. O primeiro tempo foi um pouquinho mais devagar. Substituição, vem a Natalinha, número 13. Troca o Tabuão. Natália vai para referência, vai voltar. O jogo de pivô da equipe do Tabuão, Susan. Gil. Descansa Popó, vem Maria Rodrigues. Descansa Amanda, vem Alê, número 21 da equipe de azul. Amanhã ao vivo na CBF STV, as 4 partidas das quartas de final. Já tem confronto definido e faltam ainda alguns. O chute! Um foguete da Lorena! A bola colocada, era a Pão com a número 11. A bola cavada, quicou na frente dela, com o peito do pé. Um foguete explode na trave da Susan, Léo. É, e a Susan tocou na bola. Excelente defesa da goleira, muito rápida. E essa canhota da Pão aí tá dando trabalho no campeonato, hein? É muito forte na finalização a Paraguai. Belíssima intervenção da Susan. Olha mais um. Eu pensei que tinha ido direto. Mas a Susan faz a defesa, pega na trave e sai pelo escanteio. Já é a bola... Escanteio não, né? Lateral. Cobrado. Já está com a PCF. Erro na saída de jogo. Lorena pressiona. Fica com a Gil. Sobe quadro. Tabuão. Marcou. Sobrou com a Natália. Vamos ver que ela pronta. Lore com a perna direita. Falta. O bloqueio ali já foi explicado que não pode. E a Alê prejudica a ultrapassagem da Natália, que buscava receber na diagonal. Uma falta muito bem posicionada. Uma grande chance
para o Taboão, Léo. É, exatamente, o lugar ali perigoso, é oportunidade de soltar a bola para qualquer um dos dois lados. Eu ia comentar justamente, antes da Nathalie entrar, a falta da referência. É, Taboão estava jogando com as quatro jogadoras praticamente em linha, trabalhando a bola. Um espaço bem grande para ser aproveitado ali no centro do ataque, mas ninguém ocupava o espaço. E acredito que a Cris colocou a Nathalie justamente porque observou que estava o espaço, a oportunidade de ataque e ninguém estava indo por ali. A Cris faz a troca, especificamente agora, para cobrança de falta. Vem a ensaiada. Jaquinha e o Romero na quadra, para a cobrança. A Susan fez o degrau com a Amanda, que também voltou. O chute direto, defesa. Susan espalma pela linha de fundo. 14 minutos para o final do jogo. O replay, chute de bico forte da Natália. A Susan adiantada, cobre bem o gol e faz a defesa. Recebeu Natália, perna esquerda, em cima da marcação, a Lei desarma bem, sem falta, lateral para a equipe do Taboão. Um abraço para a galera de São Paulo conectada, o torcedor do Taboão. Intervenção ali. Taboão Magnus, atual campeão da Libertadores 2022. Taboão já ganhou tudo, o Léo trouxe na última transmissão, só não conseguiu vencer ainda no Brasil, dentro dos títulos que disputa, a própria Taça Brasil. Exatamente, é o título que falta na prateleira do time paulista, time multicampeão, tem Libertadores, tem Copa do Brasil, foi indicado a melhor clube do mundo 3 anos seguidos, enfim, mas a Taça Brasil ainda falta. Roda a bola, Magros. Tentativa, bola pela linha de fundo. Subiu, Taboão, dificulta a saída. Belo passe primeiro da Geu. Saiu na ala, olha só, ficou comprida. A trama foi boa, o último passe errou. Na troca de ala, Maria Clara. Ela vai deixando a quadra. Vem estreia. Vamos identificar. Número 17, Ana Cecília, pela primeira vez em quadra para a equipe da PCF. Falta! Eu vi daqui. A Bolinho chega atrasada e faz o rapa na Alê, que estava caída aos segundos atrás na quadra de defesa. Primeiro cartão amarelo do jogo, número 55, a Bolinho. Ela dá o rapa e acerta a jogadora de azul. É, vendo o replay aí, não deixa nenhuma dúvida, né? Chegou um pouquinho atrasada e derrubou a camisa 21 ali. Boa chance para a PCF e a DF. Mais uma falta ali no setor central. Mesma situação do Taboão Magnus. A bola pode correr para qualquer uma das duas alas para criar a situação de finalização. Nesse instante, vai classificando o Copag contra o Taboão. Bola direto para o gol. Chute! Gol! Leti com a número do 7 na batida de falta direto pro gol, uma pancada. A bola rompe a barreira. Também passa por baixo da número 3, a goleira Desirê do Taboão. Golaço da Leti na batida de falta, o primeiro dela na competição, abre o placar. A PCF, a DF1, Taboão, Magno 0. Tá aí a Leti na sua tela, Léo. É, a bola parada decidindo, né? Ah, um chute forte, passou ali lambendo a barreira, uma infelicidade da goleira Desi. É, viu a bola muito em cima e não conseguiu fazer a defesa. 1-0 a PCF, a DF, era o que elas queriam. Se antes da falta o Copag ia se classificando, vai mudando a classificação agora, hein? Menos de 3 para o final do jogo. Reversão na cobrança de lateral da Natália. É, Luiz, e agora a gente não vai poder mais ver, acredito que a gente não vai mais ver um Taboão Magnus tão passivo com a bola, tão lento. Vai ter que ser um time um pouquinho mais agressivo nesse momento do jogo. Ali, no giro, conseguiu sair da marcação, recupera, Cláudia. E aí, fala comigo, você ligado na CBF, STV e N Sports. Taboão consegue a virada, a PCF mantém o placar, consegue ampliar. Qual o seu palpite para o jogo? Taboão já está classificado. O APCF briga pela classificação.
Tem que ganhar para ter chance. O passe cruzado, Jaquinha antecipou bem, aumenta o ritmo agora. Se quiser tem na diagonal, carregou mais um pouco, vem o chute de esquerda. Natália, Suza, Natália, falta. O Léo acabou de falar. Acabou a passividade do Taboão. Não conseguiu sair na frente, agora vai ter que correr atrás. É, exatamente. Depois de um primeiro tempo morno, troca de passes lentas, segundo tempo até deu um indício de que ia começar apertando mais, mas logo desacelerou. É, agora não vai ter jeito. Vai precisar trocar passes com velocidade, vai precisar criar mais chances para poder finalizar. Aí a goleira Susan se recuperando do choque com a Natália no ataque. Ela na bola. Subiu o Taboão. Agora é 100% lá em cima. Ah, agora espetou, agora espetou. Alana, na direita, na referência, Natália. Fez o giro no meio de duas, falta. A marcação dobrou e fez a falta. E como faz essa parede bem também a Natalinha, né? Além de ter velocidade, ter a qualidade para muitas vezes no jogo trabalhar como ala na criação de jogada, essa jogada de referência dela é muito boa. Marcada pela Leti e também para Ale. Ale foi descansar. Ale entrou muito bem no jogo defensivo da APCF. Jaquinha sai, volta Pão. Número 11, Pão, Paola, a paraguaia. Na quadra. Jogada combinada para a equipe do Taboão. É, e a Pão voltou com o recado da Cris para as meninas, hein? Vamos ver o que que sai. Três na barreira para o APCF. A Amanda fica na sobra. Natália vai abraçar a trave. E a Pão entrou com a perna esquerda. Então as duas vão chutar ou cortar para dentro. Vamos ver para onde vem o passe. Na bola, Alano, chute direto para fora. Troca o time de azul. Volta na Cecília, entra Maria Rodrigues com a 16. Movimentação, vai subir o Taboão. Apertou na saída de bola, Jaquinha fica com ela, o passe cruzado. Natália, Suzan! Incrível! No passe cruzado da Jaquinha, Natália finaliza, ela defende. E na segunda chance, pra fora. Taboão aumentou o ritmo, Léo. Taboão aumentou o ritmo e a Suzan começa a se destacar. Já são três defesas espetaculares. Agora ela não solta perto pra evitar. De novo, olha só. Ale! Desirê com os pés. Toma o troco que é na hora. É lá e cá. A Suzan evitou colocar pertinho pra tirar a marcação apertada. Acionou a Ale no pivô. A bola cai, ela faz o chute. A Desirê vai ao chão para evitar o segundo do APCF. Exatamente, tem goleira de um lado, tem goleira de outro. É mais um jogo, né, Luiz? Tá virando redundante já esse comentário, mas o que nós temos visto de partidas espetaculares das goleiras nesse campeonato é brincadeira. Altíssimo nível das mulheres no gol da Taça Brasil. Susan. Entrou Ana, soltou na ala. Entra pisando, Maria. Competiu ali a Jaquinha com a Leila e voa melhor. Na cobertura, a Geu toma dela. Elas disputam no corpo. Geu. Bola lá atrás. A Ana tem que despachar. Não domina a Leila. A PCF perdeu na estreia para a Copagre por 3-2. Venceu o Estrela por 4-0. E perdeu para o ADTB por 2-1. Foi o gol na última rodada. Voltando à quadra hoje. O Taboão folgou na estreia no domingo, não jogou na inauguração da competição. Venceu a DTB por 3-2, venceu o Copag por 6-1 e venceu o Estrela por 11-2. É o melhor ataque da competição, 20 gols marcados. Uma competição com muitos gols, né, Luiz? É, apesar desse placar magro e do último jogo também com placar magro, estamos aí com uma média... É, acima dos 5 gols por partida durante a Taça Brasil. Tem gol pra caramba. Imagina se as goleiras não tivessem trabalhando o que estão, né? Exatamente, isso que a gente acabou de reafirmar, o grande campeonato que fazem as goleiras. Pão
e Natália. Passou, Natália, pão. A Natália vai voltar, o passe nela, quer ver? Fake, por dentro, Alana. Natália na referência, pão por trás, pode vir o chute prensado. Excelente bloqueio da Maria Clara, conseguiu sair com ela dominada, vai pôr na ala, pôs pra correr, fez o fake, veio pra dentro, bola dominada com a Ana Cecília, vamos que ela pronta, pisou, se organizou o Taboão, perdeu a chance do contrário, golpe ao PCF, Amanda, já volta pra cima de novo, Taboão, na referência, entra pisando, Apão, opa, quase, hein, e tá valendo tudo isso. Luiz, aqui no chat, se tem gente feliz é a família da Leti, hein. Estão aqui participando, acabaram de ver o gol da familiar delas ali. O pessoal deve estar pulando de alegria em casa. E aí, galera do Distrito Federal, um abraço. Muito obrigado também aos familiares, a galera da Leti aí, acompanhando as emoções. Ela fez um golaço de falta agora no segundo tempo. Vai dando a vitória para o APCF. Com o gol da Leti, número 7 do APCF ADF. 1, Taboão Magno 0. Valendo classificação, o Taboão já está nas quartas de final. O APCF depende da própria vitória e da combinação de resultados. Entra, pisa, pão, na jogada individual, entre as pernas das novinhas. Na cobertura, Amanda, número 15. O próximo jogo também, encerrando a fase de grupos, vale vaga. Intensa. O último dia de competição. Sobrou na Ana. Não consegue o domínio, vai ficar pro Taboão de novo. Romero, na ala esquerda, sonou Natália. Amanda, evita o giro. Pão, foi pro bate, Natália, excelente! Tá faltando encaixar essa jogada. Achou o espaço. Muito bem. Fechado a marcação do APCF ADF. Taboão já classificado, o APCF busca a combinação de resultados para se classificar. Amanhã, ao vivo, as quatro partidas das quartas de finais aqui na CBFS TV e N Sports. De novo, giro, Natália. Apão foi pro bate. Número 3 preferiu o giro, falta. Quartas de final, anota aí, hein? Anota aí para não perder. Amanhã, as quartas de final. 2h30, 4h15, 6h e 7h45. No sábado, semifinais, dois jogos, às 3 da tarde e às 16h45. A grande final é no domingo, às 10 da manhã. Você acompanha tudo ao vivo online de graça na CBFS TV e N Sports. Já curtiu? Deixa o like aí, se inscreve. Estamos quase em 100 mil inscritos no canal oficial da CBFS. Você está acompanhando o melhor futsal do mundo. Jaquinha. Ó, se não bater 100 mil inscritos nessa competição, eu vou mandar fechar o sinal da Copa do Brasil mês que vem. Tá muito fácil. Esse tanto de jogador de seleção, esse tanto de jogador campeã, tem melhor do mundo, tem treinadora melhor do mundo, tem goleira melhor do mundo, tem jogador da seleção, das Américas, do Brasil, no sub-20. Pô, me ajuda aí, né? É, se não for desse jeito, eu não sei o que mais que quer, né? Temos tudo o que o futsal feminino pode oferecer de mais alto nível aqui nessa Taça Brasil. Mais uma vez a Leti na bola parada, hein? Aí, Leti. Ela fez o primeiro. Vamos ver se vai pro gol de novo. A número 7, o chute dispara. Pra frente, o bloqueio. A Lorena na quadra. Tá bom pra jogo. Gira a bola, equipe de amarelo. Lorena, pisou, Jaque. Pão.
no comando, no peito e no chão. Na verdade, um belo drible ia saindo. A novinha dá o troco pra cima da Jaque. Compete no corpo a corpo, bola pro time de amarelo. Eu pensei que a Natália dá no peito e no chão. Ela evita, tenta o chapéu. A novinha saiu bem na marcação. Pão, de letra, bela pisada. Natália, recebe pisando, boa, finta. Pão, abriu, de esquerda, é perigosa. Na Lorena, o chute de esquerda pra fora. É, Luiz, a gente vê a PCF-ADF absolutamente consciente do papel que precisa desempenhar nesse jogo. Se no primeiro tempo estava fechadinho, agora então muito concentradas na marcação. Bola para fora e vão marcar. Popó de volta na quadra. Quadrante fechadinho, marcação muito bem feita para o PCF. Tá bom, precisa encontrar o gol. O chute de primeira, Susan. Novinha, no lançamento da Susan. Bem recuperado, tá bom. Jaquinha. Na referência, passe errado. Vem Popó pro contra-ataque contra a Jaque. Entre as pernas da marcação, é falta. A Lorena dobrou a marcação, derrubou a Popó por trás. Tempo técnico pedido. Ou não, quinta falta. Quinta falta sinalizada. Estourou o tabuão. E a próxima é tiro livre direto, hein? É sem barreira. Faltando ainda 7 minutos, tem muita bola para rolar e não pode mais cometer nenhuma falta aqui, paulista. Tá aí no seu placar, ó. Confere comigo. Tem 5 traços amarelos embaixo do nome do tabuão. Do lado da PCF tem 3. Aí é o marcador de faltas. 7-18 no placar. Ageu entrou. A pisada. Mais uma oportunidade para o PCF. Era Maria na bola. Na cobrança da falta. Natália vai sair para jogo, tá bom. Vale vaga. Bola na esquerda. Alana de volta. Foi para o chão. Alete evita o passe por baixo. Alete telegrafou o passe e não deixou a Alana bater cruzado. Fez um corte antes do corte. Incrível, bela leitura. Alete acaba sentindo ali no carrinho uma dificuldade no braço. O chute de esquerda para fora, menos de 7 para o final do jogo. Está jogando, tá bom, aperta. Jaquinha, tenta, falta. Eu vi, você viu, Léo? Eu vi. Eu vi. Ela ultrapassa a novinha e a 99 faz a carga com o braço nas costas da Jaque. Exatamente, falta clara. Novinha perdeu a passada ali, Jaquinha sem boa condição de finalização. Derrubou para matar a jogada mesmo. E mais uma vez, bola parada para a equipe paulista. E Luiz, corrigindo aqui uma informação, a PCF-ADF perdeu na primeira rodada para a Copag Multimédia do Tocantins. E o primeiro critério de desempate da competição é o confronto direto. Isso complicou e muito a equipe do Distrito Federal. Então, o terceiro lugar do grupo fica com o Copag Multimed no critério de desempate. Permanecendo esse resultado, obviamente. Tá aí a informação. Já continuamos. Aqui, a Pão, de esquerda, na Natália. O giro, 3 na marcação, mas a Susan pelo chão. Mas faz uma excelente partida a PCF. Foi um jogo ainda que teve 2 gols contra, pelo que eu recordo. Exatamente, foi exatamente isso. Saiu 2-0.
com dois gols contra. O Copag buscou a virada. Exatamente, a PCF-ADF abriu bem, tomou a virada do time do Tocantins e isso acabou prejudicando o restante da competição, né? Vai ser definido então. Olha só, por aqui o Tabuão, chute de direita pra fora na chegada da Cláudia. Vai ser definido então, Léo, o primeiro e o segundo melhor terceiro entre Copag e o DEC. Operário que vai jogar no próximo jogo. DEC e SE. Exatamente. O próximo jogo define mais um classificado. Vai desenhando então as quartas de finais. Os últimos dois confrontos. Já temos Londrina e Resenhas amanhã às 6 horas. E a DTB e Leôs às 7h45. Natália, pela direita, busca o chute. Susan! O rebote da Jaque. Pisa, pão. Bela defesa da Susan. Mais uma chance da Natália. Tenta cavar a falta. Olha como é que ela balança para cima da marcação da Maria Clara. O chute de bico afunda a Susan, que faz a defesa. 6 minutos para o final do jogo. A PCF 1, Tabuão Magno 0. Maria Clara. Na direita, Ana Cecília, vem, o passe de direita em profundidade, a Gil não chega, vai repor em bola, a Desirrei aumenta, é lá e cá. Agora ficou bom, agora tá legal, mete marcha que tá legal. Interceptação da Susan de novo, no ataque do Tabuão, sai pro jogo a Gil, pode acionar, Maria fica com ela, bela finta, chuta o vácuo, olha só, a Maria, Ana Cecília na marcação, rebote! Na trave! Que paulada! Belíssima sequência do APCF! A finalização da Ana Cecília e depois o rebote da Maria. Explode na trave, quase o segundo do APCF ADF. O jogo agora ganha ritmo, ganha velocidade, tá bom, sai mais pro jogo em busca da vitória, o que acaba dando um pouquinho mais de espaço para a equipe do Distrito Federal. No contra-ataque pode matar a partida. Quase, quase amplia a equipe da PCF. 1-0 no placar, ela vai vencendo com um golaço de falta da Leti. O primeiro dela na competição. Um baita golaço. Adalão, Natália. Pede falta, manda seguir a prof. Susan. Sentiu ali a atleta do Distrito Federal, hein? Ana Cecília no chão. Escapou o tênis. Já voltou. Vambora, Ana. Cecis. Ana Cecília, a Cecis. Quase fez o dela agora no último ataque. E vou falar, Luiz, eu acho que essa bola na trave não entrou, porque a avó pequente da Maria Clara não tá no chat, hein? Último jogo ela pediu um gol, ela marcou na sequência. Cadê a vovó da Maria Clara? Com a bola número 30 do APCF, o passe. Alana, chega na interceptação. O APCF cresce no jogo, dificulta a vida do Tabuão. Pão, na diagonal, pelo meio, bola perigosa, vai dar certo, Natália, domina. Menos de 5. Vamos ao último quarto do segundo tempo. Pisou, sai. Alana, pão. Pede falta. A Maria manda ela levantar. Na referência, Maria Clara. Bola pra fora. Belo desarme da Maria na talinha. E o jogo ganha velocidade, ganha intensidade. Vai ser um finalzinho de jogo aí bem eletrizante pra quem tá acompanhando. Falta. E vamos explicar, Luiz, por que não é tiro livre indireto? Valendo a explicação, Leonardo Sanches. O tiro livre direto só é a falta só é computada por tiro livre direto se for uma infração direta. Como a árbitra sinalizou ali uma obstrução com a mão levantada, o lance em dois toques, não é contabilizado como falta no jogo. Anotou? Tá aí a informação, Léo Sanches, nos comentários. Falta indireta, por isso não foi para a linha do tiro livre. Tiro livre e o EPCF ADF. Mantém a vantagem a equipe de azul 1-0. 4 minutos para o final do jogo. Tabuão vai garantindo o primeiro lugar no grupo A, mesmo com a derrota. Ô Luiz, você não sabe quem apareceu. Ai. A Maria Inês, a vó da Maria Clara. Oi, vovó Maria. Que bom tê-la conosco mais uma vez. Muito obrigado pela sua companhia.
Valeu a galera do DF. Um abraço pra galera da Batalha do Relógio também. Tô por dentro, hein? É. Menos de 4 minutos. Chute pra frente, Geu. Sai do sufoco, a PCF. Ana Cecília, mais uma oportunidade pra ela. Desarmado pela Cláudia Romero. A paraguaia. Número 7 do time de amarelo. Busca o título inédito de Taça Brasil, tá bom, Magnus. Atual campeão da Libertadores. O chute pra dentro, desvia. Opa, fake. Vai PCF, ADF. Chega representando o Distrito Federal depois do 7º título seguido no campeonato regional. Bola entre as pernas, bela jogada da Popó. Ficou no desarme, agora a vantagem. O contra-ataque, a bola fica nos pés da novinha. Balançou pra cima da Natália. Muito longa. Ficou no chão, Popó. A novinha corre lá pra ajudar a companheira. Vamos ver o que ela sentiu. Popó, uma das integrantes do título da seleção brasileira sub-20 em 2022, quando o time foi campeão sul-americano. Exatamente, a Popó e a 18, a Vicosta. Vicosta que está lesionada, acompanhando a família dela também aqui no chat com a gente. É, pessoal bem, bem participativo aqui com a gente hoje, Samara, Marivonete, Eduardo Holanda, Renê Oliveira, obrigado pela participação. Aí a imagem recuperada foi na queda, na verdade, né, da Popó. É, exatamente, a jogada foi limpa, o desarme foi limpo da Jaquinha, acabou acontecendo o contato que derrubou a Popó, coisa de jogo, faz parte. É, não houve nenhuma intenção, nenhuma maldade da atleta do Taboão. Com certeza, com certeza. Foi a queda na quadra depois do desarme, como o Léo disse, reforço, desarme limpo, tanto que não foi marcado a falta, mas a Popó se recupera. Bela Taça Brasil faz a camisa 10 da PCF-ADF, que tem a Copa do Brasil para jogar mês que vem, hein? É. Taboão também joga. Calendário cheio para as meninas, hein? Apesar da lesão, começa a contar agora o tempo técnico também. A Cris, com a prancheta. Ô, prancheta. É, Cris Souza, eleita melhor técnica de futsal feminino do mundo em 2020 e ficou entre as 10 no ano seguinte, em 2021. Incrível. Sabe tudo e mais um pouco. Incrível. É uma realização. Fico muito feliz de participar da Taça Brasil de Futsal junto com a CBFS TV. Com essa quantidade infinita, enorme, de tanta gente competente. Dentro das quadras com as atletas, na beira das quadras com as treinadoras e comissão técnica. E com toda essa qualidade do evento, da cobertura. Show de bola! 3 minutos para o final do jogo. Taboão, apesar da derrota, vai se classificando. O APCF vai se despedindo da Taça Brasil, mas faz uma partida enorme. A bola entrou na tabela, bela deixada, Natália, Susan! É o nome do jogo. Mais uma incrível intervenção da número 14, a goleira da APCF. Vem para jogo, Desirê, coloca na ala. Agora vamos 5 contra 4. De primeira, no peito e no chão, Pão, pra onde aponta o bico do tênis, Alê. Olha só, que pisada, Natália. Natália, eu sou seu fã. Como é inteligente a camisa 13, né? Sempre de olho em tudo, na movimentação do time, sabe sempre qual é a companheira melhor colocada. Alê sentiu. Mais uma pausa pro atendimento da atleta do APCF-ADF do Distrito Federal. Olha lá no professor, ó, Brasília. É, quinto dia de competição, né, Luiz? É, a parte Bem física isso. Começa a pesar um pouquinho, as atletas começam a sentir a intensidade dos jogos. A PCF-ADF num jogo muito intenso hoje, defensivamente, muito bem postada e defender também cansa. Leoas poupou, próprio Taboão.
não relacionou três atletas para o jogo hoje com desgaste físico. Realmente, cansa. Muito alto o nível da competição. Olha só, de frente para o gol. Teve muito espaço, a Leti não conseguiu chegar a tempo. E a Pão mandou para longe. Leti, faz igual. Aí, ó, com espaço, armou, engatilhou, pensou, bateu para fora. Ô Luiz, e tem presença ilustre aqui no chat, hein? Fala nosso, comigo. Nosso grande amigo Sérgio, pai do nosso outro grande amigo Wellington Nenê. O chute da Desirê para fora. Ô Sérgio, um abraço meu amigo, muito obrigado pela sua companhia, pela moral. Tá aí, é o pai do Wellington Nenê, o goleiro do Coronel Futsal, que joga Série Prata, adulto masculino do Paraná. Foi campeão, né? Já da Série Ouro, com o CAD Guarapuava, o Wellington. Passagem pelo Futsal da Europa, grande goleiro Wellington Nenê. Valeu Sérgio, um abraço pra você, família, todo mundo aqui ligado. Muito obrigado pela você companhia no Brasil todo, no mundo inteiro. Essa é a Taça Brasil de Futsal Feminino Adulto Divisão Especial. É a última rodada valendo vaga. Trocou a PSF. Bola por cima, no peito, no chão. Alana, novinha, vai apertar a saída da Desirê. Boa, saiu bem a goleira. O passe na ala, Natália, vai chacoalhar e bater. Não, recua. O passe vem para trás. Desirê na quadra de ataque. Por cima, travado pela novinha, consegue o chute pra fora. É, Desirê ali atuando como a quinta jogadora de linha para tentar movimentar a bola com um pouquinho mais de velocidade para balançar essa defesa, mas a PSF e a DF fazendo um jogo defensivamente muito consistente, muito difícil de entrar nessa defesa hoje. Show de bola o jogo da PSF. Bom, Desirê vai ficar na quadra de ataque agora, que é o empate a Cris. Vai vender cara a derrota. Alana, Deise. Será que vai pro gol? É o passe. Novinha. Faz a finta, ela vai ter que ficar ciscando. O Léo já comentou sobre isso ontem. Tem que achar o passe de primeira de ala pra ala pra dificultar a chegada. Deise pro gol, pra fora. Pegou a falta. Escanteio. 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 Escanteio para o time do Taboão. Valendo, vamos entrar no último minuto de jogo. Bom, pede aproximação da Alana, ela que recebe, vai ficar no centro da quadra. A Deise chega na ala esquerda. Bom, vamos ver se ela atravessa ou põe no comando. A Natália tá lá no canto, ela pede bola na ala e recebe, faz a parede, abriu pro chute. Alana pode vir pro arremate, vai jogar na ala direita, Romero pra dentro, quase! Quase o desvio da novinha, vai pro gol. Saindo pela linha de fundo, ela tenta o chute para frente, a arbitragem pegou. Escanteio para o Taboão. Será que dá, Léo? Deu empate ou não? Os últimos 50 segundos aí, provavelmente vamos ver só o time de São Paulo com a bola, tentando achar essa finalização. Tá difícil. Pediu a bola, Alana, chute de primeira, mascado. Caiu dentro da área, bela oportunidade para Romero. Chute, Alana de novo, pede o toque de mão. A arbitragem sinaliza região da barriga ali, ó. Próxima costela. E fica no chão mais uma vez a atleta da PSF. É, Luiz, é o famoso Parque de Bus. Pro pessoal aí do interior aqui como nós, é estacionou o busão na frente do gol. Exatamente. Essa aí tinha até no FIFA, né? Lembra? Algumas edições atrás. Parque de Bus. É, não vai entregar a idade também. Partiu o chute, Alana de novo, travada pela novinha. Muito bem postado defensivamente a equipe da PSF, que tem troca para fazer ainda. A bola na ala de primeira. É assim que tem que encaixar. Passe de primeira, desmonta a marcação, acha o espaço para fazer valer a quinta jogadora na quadra de ataque. Exatamente, Luiz. É 5 jogadores em quadra no campo de ataque. A principal bola é essa no fundo. É a primeira vez que o Taboão consegue colocar essa bola lá. O passe não entrou com qualidade. A bola saiu do chão. E a ideia é essa bola para trás no chão, para complicar a defesa, para gerar uma bola dividida e a finalização. Tempo técnico para a equipe do APCF, Lucas de Oliveira. E a galera aí, Léo? A galera aqui no chat não para. O Sérgio, inclusive, está falando que a gente está complicando ele, dizendo que ele não é pai do Gustavo e do Igor, só é pai do Wellington. É,
A gente falou anteriormente sobre a honra e oportunidade da Pão e da Lore poderem jogar juntas. Que você falou, né, que as duas em alto nível. Normalmente um irmão é bom, o outro irmão é ruim. Eu acho que foi o que aconteceu com o Serjão, né? É o que acontece, na verdade, né? Elas são exceção da regra, absolutamente exceção da regra. Com certeza. Excelentes jogadoras. A dupla, as irmãs gêmeas da equipe do Taboão. E aí, Taboão? Cadê a galera do Taboão da Serra São Paulo? Abraço pra SP. Abraço pro DF também. Taça Brasil de futsal. Vamos aqui, Luiz. Ó, Samara, Maria Ivonete, Carla, Renata Rodrigues, pessoal do Distrito Federal, cheio de orgulho das meninas, fazendo uma grande partida hoje. Valeu, é isso aí. A nossa audiência feminina ligada nas amigas, nas colegas, nas companheiras, também no futsal. A bola da Maria Clara venceu da Jaque. Pode pintar, arremate desarmado pela Lana. Jaquinha tenta na ala, a Leia desarma. 20 segundos para o final do jogo. A PCF 1, tá bom, 0. A PCF vai voltar às quadras na competição nacional pela Copa do Brasil. O passe da Deise. Driblou a Lana, pode vir a oportunidade. Vamos ver se a Deise está no gol. De bico. Tira a defesa, sobra com a Natália. Falta 10, vai acabar. Natalinha pede a falta e tem. 6 segundos para o final, Luiz. Apenas 6 segundos. Vamos ver se tem um empate. Porque o gol do jogo foi marcado de bola parada. Uma belíssima cobrança da Letia, número 7 do time de azul. Vamos ver se o empate do Taboão também é na cobrança de falta. E só para pontuar, estourou em falta o time do Distrito Federal. Muito provavelmente não vai ter tempo nem de fazer mais uma falta. Mas vai a informação para vocês. Estourado em falta também o time do Distrito Federal. Ah, Léo, se essa bola não for direto pro gol e tentar sair pressionando a marcação, pode acontecer uma falta. Exatamente, 6 segundos também no tempo cronometrado, dá pra acontecer bastante coisa, né? Dá pra ir pro gol ou no máximo um passe. Do jeito que tá montado ali, pra mim é pro gol. Vamos ver, Alana, passou pela bola. Pão, na Alana pro gol, na Alana pro gol. Na cobrança de falta de perna esquerda, rente a trave, tira da barreira, da goleira e chacoalha o barbante da equipe da PCF. Número 11, Pão. Para a equipe do Taboão, empata o jogo, faltando 6 segundos. Na sua tela, o gol da número 11 de Taboão. No ginásio Moringão, a PCF 1, Taboão Magnus 1. Léo. E mais uma vez a bola parada decidindo, né? A Pão, que tem essa característica, essa canhota muito forte. A falta frontal ali, a bola no chão, rasteirinha, beirando a trave. Excelente cobrança. É a característica dela, essa paulada de esquerda. Golaço da Pão. Novinha. O empate do Taboão, faltando menos de 5 segundos. Também na bola parada, assim como foi o gol da PCF. Golaço, bela cobrança de falta. De perna esquerda, no canto cruzado, rasteiro. Novinha, vai dar na área e começa a bagunça. Tira, Jaquinha do rebote. Não vale mais nada. Fim de jogo em Londrina, no Moringão. Pela quinta rodada da Taça Brasil de Futsal Feminino. A PCF e a DF do Distrito Federal, 1. Taboão Magnus de São Paulo, também 1. Taboão classificado em primeiro do líder. Em primeiro do grupo, desculpa, no grupo A. O APCF se despede com, apesar da despedida, mas com um belo futsal, de um bom nível, de um grande nível. Uma partida excelente, muito legal, que a gente acabou de acompanhar. A APCF volta às quadras na Copa do Brasil. O Taboão segue na competição. Segundo tempo bem melhor, né, Léo? É, exatamente. O jogo morno realmente ficou no intervalo. Um segundo tempo um pouquinho mais movimentado. O gol da PCF ADF colocou fogo no jogo, tá bom, teve que sair. Achou o gol no final, 2 gols de bola parada. A equipe do Distrito Federal se despede, mas enche de orgulho a região. Tem muito jogo ainda esse ano, tem muito campeonato para disputar. Vamos receber de braços abertos aí essas meninas que fizeram um belíssimo campeonato. Um jogo hoje consistente, sabiam o que tinham que fazer, executaram o que tinham que fazer. Infelizmente no final,
um gol de bola parada, mas o futsal é isso. É imprevisível até o final, faltava 6 segundos e 6 segundos é muito tempo ainda. Um belíssimo jogo aqui, Luiz. Excelente! Confirmando então o placar final, a PCF EDF 1, Taboão Magnus 1. Taboão segue para as quartas de final, a PCF volta para casa. Vamos para o final do jogo. Valeu, Léo. Valeu, Luiz. Valeu todo mundo que acompanha a gente aí com o chat. Pessoal do Distrito Federal de São Paulo participando bastante. Um abraço a todos vocês. Daqui a pouco a gente volta com o último da noite. Valeu! O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Tá, beleza. Legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N esportes, mudando o jogo.